Bora, bora, bora. Quem vai pra chegada hoje? Quem vai, quem vai, quem vai? Bateu, Zenola, bateu. Ixi, espatifado, hein? Ó, Romulinho. Ih! Edgar. Ó, o Kioma chegou torto, vesgo. O Elvis. Seu Breno, seu Breno, seu Breno. E por último, Berga. É isso aí, galera. Essa foi a chegada do PCM.